Gente, estamos iniciando um vídeo. Já vamos começar com um joguinho. Nós vamos jogar 2 joguinhos hoje. E esse, eu acho que, não sei. Acho que ninguém jogou esse aqui. Barulho altão, hein? Vou baixar o volume. Vou baixar tanto. Isso aqui. Vou fazer esse negócio aqui já. O que eu vou escolher? Não tem. Isso aqui. Isso aqui. Você pode escolher aqui. Eu não sei de nada. Vamos começar logo. Mas é bem da hora. Quem se jogou? Mas aí fui eu. Mano, pronto, agora sim. Só eu. Nossa, tem um negócio. Eita, tá de voar aqui, cara. Não sabia disso não. Vem cá. O que isso aqui faz? Toma. Ai. Isso atrapalha muito, mano. Toma. Vai demorar quanto tempo aqui? Ai. Que isso? Ai, tem que defender. Deu muito dano. What the fuck? Toma na cabeça. Quem já jogou isso aqui? Comenta. E se inscreva no canal e deixa um like, por favor. Toma na pixie. Vem cá. Agora é o seu fim. Ai, caraca! É hack! Hackbot agora. Começando. Vem cá. Você não vai me ensinar o seu hack. Agora eu vou te jogar fora do mapa. Vem cá. Ah, não vale, mano. O cara voa, mano. Ah, não. Que injustiça. Por que eu não posso ter outra coisa, hein? Caraca, o negócio gira. Nossa, agora você vai ver. Nossa, não achei. Que da hora. Toma. Morreu. GG. Oh, oh, ai, corre. Bora lá. Ai, não, ah, não. Porra. Morreu, GG. Vou soltar logo. Ah, isso daqui é diferente. Nunca tinha visto. Toma. Tomou na jabiraca. Uhul. Que isso? Que isso? Que absurdo é esse? O que isso aqui faz? Nada. Que isso? Nada, né? É difícil de controlar isso. Ah, não, mano. Ah, não. Eu tava ficando na bola do Thanos e perdi ainda. Daqui. Não ia perder, não. Que isso?
Uou. Oh, GG. Aí sim. Ah, esse aqui é que faz aquilo, né? Que isso? Mano, os caras tá hack hoje, hein? Tome o poder do meu violão. Que isso? O cara tá com uma espada China. Oh. Ele aqui igual na Mapla. Ah, tá. O laser. Morri. Ufa. Vai. Ainda bem. Nu. Vem cá. Que isso? Já chega. Vamos pro próximo. Daqui é um Fortnite. Que bizarro. Pessoal, The Start. De bandidão. Não é Fortnite não, é GTA. Tá. Comecei o jogo, entrei no carro, mas o carro é muito louco, mano. Aqui não é vida real não, porque misericórdia. Tá, pilha. Ó o drift. Não dá de fazer. Ó. Eu vou voltar com toda a velocidade. Quero atropelar alguém. Tá. Que merda, mano. O que tem nessa barraca? Ó. Com toda a força. Ah, mano. Aqui acaba a cidade. Que isso? Dá de destruir a coisa. Será que o carro tá preso? Tá preso nada. Mano, esse daqui é carro de drift. Deu, véi. Ele destruir tudo aqui. Ah, destruir casa. Passou raspando. Ah, tem roda gigante. Ah, não quebra a cerca. Eita, minha roda tá zoadaça. Que isso? Ih, não consigo mais virar. What the fuck? Tá, porra, fui injetado. Ih, travei. Tá. Tem bastão, tem granada. O que isso aqui faz, hein? Ah! Tacar nesse carro. Quero granada. Atropelou véia. Então toma. Que isso? Tem polícia nesse jogo? Mano, isso é muito irado, cara. Tem grana. Que bizarro. Dá de tacar a grana. E não recupera mais. Você tá me tiração, né? Ah. Peguei. Tá de jogar grana, mano. Sou o Silvio Santos aqui. Uhul. Aí sim. Sou ricão, mano. No. Uhul. Não, eu tenho dinheiro infinito, é? Que isso? Não tem mais grana.
pegar minha grana de volta. Vou pegar minha grana de volta e já volto. Gente, não consegui recuperar o dinheiro, mas esses caras aqui estão dançando demais. Pode acabar com eles. Fico dançando infinitamente aqui. Deixa eu conversar. Então isso aqui deixa eu fazer uma série, né? Ai, tá. Eu já fiz isso, cara. Tá, deixa eu sair daqui. Não tô entendendo nada. Nosso carro ficou ali. Se eu jogar uma granada dele, o que vai acontecer? Bora descobrir. Que isso? Que isso, mano? Agressão, hein? Seu senhor, o que é isso que eu tô na mão, hein? Tá olhando o quê? Você está olhando o quê? Quer dinheiro? O que acontece se eu jogar dinheiro pra ele? Hã? Helicóptero. Tá entendendo onde que tá vindo esse barulho? Mas aqui eu converso com ele. Então, onde que eu vou jogar essa minha última granada? Ali fica o helicóptero. Será que eu acerto lá em cima? Esse vai ser o lugar que eu vou jogar minha granada. Para com esse barulho ali. Tá de voar. Acontece o que se eu jogar uma granada aqui? Nada. Destruir alguma coisa? Não. Vamos fazer a festa. Caraca, faz um barulhão. Quer saber? Aqui, ó. Aqui, ó, pra vocês. É isso. E tchau, gente. Terminando o dinheiro com surra de dinheiro. Terminando o vídeo, né? É isso. Agora eu não tô sendo preso. E acabou.